Eu construí esse avião por conta própria. Foram meses, na verdade, anos de trabalho até chegar esse momento de fazer o teste do motor, fazer o teste dos comandos de voo e ver que está tudo funcionando direitinho e levar o avião para a pista. Só que antes disso, adivinha? Mais testes. E é chegado o momento de fazer o voo desse bichão. Será que ele está pronto? Será que eu estou pronto? Bom, vamos descobrir. Countdown